E aí, nerds, cinéfilos e tatuados, eu sou o Faustino Neto, o nerd tatuado, e saiu o teaser trailer de Aladdin. Saiu algumas imagens anteriormente mostrando fotografias do set de filmagens, imagens do set de filmagens e o Will Smith como gênio. Mas quando a gente viu essa imagem que vocês estão vendo aí, ele estava na forma humana e muita gente, o mimimi na internet, ah, porque não apareceu o gênio azul, não tem gênio azul. Will Smith foi nas suas redes sociais e disse, vai ter gênio azul. Essa forma que vocês estão vendo aí são formas, é a minha forma humana. Então eu não apareço sempre como gênio. Aí, escutaram a gente que reclamou, escutaram todo mundo que reclamou e fizeram o quê? Toma teaser com o gênio. Eu vou assistir o teaser trailer do gênio, do Aladdin. Vamos ver o que eu achei e vou gravar as reações pra vocês. Tá aqui o fone. Eu tô me tremendo. A verdade é essa, eu tô nervoso, velho. Caramba, a caverna, velho. Meu Deus! Meu Deus! Caralho! Caralho, velho! Que cena linda, velho! O tigre, velho! Caralho, o tigre! Tô arrepiado, velho! Caralho, a cena do Aladdin do final do game! Agora é o gênio! Agora é o gênio! Caralho, tá foda. Meu irmão, que do caceta os caras fizeram a perfeição nesse teaser. Esse trailer traz coisas que outros trailers não traziam. Mostrou que vai ser parecido com a animação. Provavelmente tenha mais ação, porque o diretor já sabe fazer mais ação. O diretor é mais voltado para ação. Então vai ter muita correria, tipo, vai ser baseado, eu tô sentindo que vai ser baseado no game. Quem jogou o game do Aladdin, saiu a animação, saiu o game do Aladdin. E tem essa cena do fogo, que vocês estão vendo aqui, é igual a cena do game, que você tem que fugir no tapete e tal. Caralho, meu irmão, que foda. Como a gente gosta de saber a opinião de vocês, eu entrei lá no meu Instagram do Nerd Tatuado e perguntei a vocês, antes de ver esse teaser, o que é que vocês acharam do gênio. Ah, galerinha, vocês não sabem o que foi, não? Muita gente falou. Muita gente gostou e muita gente não gostou. Eu vou ler alguns comentários aqui pra vocês. April Atteri colocou assim: gostei muito da forma humana dele, mas não curti tanto com o CG azul. Sobre games e falta falou: ainda tô na dúvida. Sim, eu também ainda tô na dúvida. Não dá pra você ter clareza. Foi segundos que apareceu ele no trailer. Então não dá pra você sentir da tamanha emoção que vai ser ele ser gênio. E muita gente colocou, teve um comentário aqui que foi. A Rosinha Morgana colocou: pode entrar na Blue Man Group. Acho que ficou bom. Jedi Thiago, parece que terá um clima de filmes antigos. Gênio, Sultão. A galera da Learte colocou: curti a primeira impressão. Não tinha sido muito boa, mas essa imagem tá bem bacana. Eu acho que só podemos concluir alguma coisa ao ver todo o conjunto. É só um trailer. Boa dica, velho. LCGA. Boa, boa colocada. Muito Will Smith e pouco Robin Williams. Espero que a atuação seja boa. Will Smith é Will Smith. Robin Williams é Robin Williams. Gente, não vamos comparar. Eu acho que essa comparação, Robin Williams e Will Smith, por favor, Robin Williams tinha uma performance na sua voz, ele trabalhava muito com a voz. O Will Smith é um ator conceituadíssimo, é um puta ator, peso dos dois são enormes, mas não vamos fazer essa comparação. Porque se você for comparar, chegar lá esperando muito do Robin Williams, você vai se decepcionar, porque vai ter o Will Smith lá, velho, não vai ter o Robin Williams. Provavelmente vai ter uma linda homenagem desse filme para o Robin Williams, mas não vai ter nada do Robin Williams. Pedro Lord X, amigão. Não gostei. Ficou muito cara de CGI. Esse gênio, o resto parece que tá bacana. Isso é. O CGI
do gênio, tá parecendo que colocaram só, cortaram aqui o rosto do Will Smith e colocaram lá. Você vê uma testa maior, você vê alguma coisa maior, não tá tão legal, mas pode ser que seja mais trabalhado no filme. Eles falharam em não ter mostrado algo 100% perfeito, num teaser que vai conquistar muita gente. Mas vamos esperar o trailer, só foi 1 minuto esse vídeo. Mas vamos esperar que vai ter coisa boa. Melhorou um pouco, mas ainda tá com um ar meio artificial. Espero o resultado final. É isso aí, gente. É só esperar o resultado final que vai sair alguma coisa que preste. A gente vai chorar. A gente vai ser os adultos no meio das crianças assistindo essa animação. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Clique em gostei. Não se, deixa de compartilhar com seus amigos e de se inscrever em nosso canal. E seguir o Nerd Tatuado no Instagram, que é o próximo reação. Eu vou mandar comentários lá perguntando para vocês que eu vou ler aqui. Se você quer que a gente leia aqui, vai estar aparecendo sempre aqui. E muito obrigado, galera nerd. Fui e que a força esteja com vocês.